Boa noite, galera. Vou mostrar aí o motor 366 com pente na turbina. Aí a turbina é aquela boguana. A ver canta aí. Acelera parado aí. Parado. Será que canta? Mais um aí do Gabriela Pente, Guayaquil. Aí pra Chiquinho Andrade, Pinho Pente, Paulo Olímpio Beraba. E a galera de IDP. Cê é doido, Miguel.